E cerca de 200 profissionais que atuam nas principais unidades de saúde de Cuiabá e Várzea Grande participam de um curso intensivo de atendimento de emergências envolvendo acidentes com múltiplas vítimas. A capacitação faz parte das ações relacionadas à Copa do Mundo. Cidades que vão sediar o Mundial, 6 recebem o curso, entre elas Cuiabá. A iniciativa do Ministério da Saúde conta com a parceria do governo alemão, além dos executivos municipal e estadual. O objetivo do workshop é mostrar as experiências que houver em outros lugares e, a partir dessas experiências, a experiência de Cuiabá, por exemplo, com as dificuldades que sofrem no sistema de saúde, com as dificuldades que representa o desafio quando você tem um grande afluxo de pacientes chegando no hospital, que é difícil em qualquer lugar do mundo, que Cuiabá possa, a partir desse workshop, melhorar os planos que eles estão elaborando, não só pensando na Copa do Mundo, mas outros eventos. Esse curso foi uma parceria do Estado, através da Secretaria Estadual, Secopa e o município, que trouxe o pessoal da Força Nacional e o pessoal da Alemanha, que já tem uma expertise com relação à Copa do Mundo e preparação das unidades hospitalares para poder receber qualquer evento de massa que possa acontecer. Isso, acidente de grande proporção. A escolha da Alemanha para auxiliar essa capacitação deve-se aos resultados obtidos em experiências semelhantes nas Copas de 2006 e 2010. Embora a saúde pública por aqui apresente realidade diferente do país germânico, o secretário de Saúde de Cuiabá, Werley Pérez, acredita ser possível fazer uma adaptação sem prejudicar a qualidade do atendimento. Eles vão contribuir dentro daquilo que nós temos, dentro da realidade que nós temos. Eles não vieram aqui para impor nada, mas sim diante do trabalho que nós já temos, implementar uma situação que, se caso ocorrer um quadro de risco, sinistro, ou uma tragédia, Deus o livre ter, nós tenhamos os nossos profissionais capacitados e habilitados para que nesse momento façamos o que é adequado e consigamos o maior número de pessoas com vida numa situação dessa. Para averiguar o atendimento dessas ações, representantes do Ministério da Saúde devem visitar Mato Grosso em aproximadamente 20 dias.